Olá, turminha! Hoje a tia Fran vai mostrar uma linda história, a história do sapinho exigente. Vamos começar? Meu filho, está na hora da sua primeira refeição, anunciaram os pais do sapinho um dia. Estique a sua língua e pegue aquele inseto antes que ele voe para longe. O sapinho desenrolou a sua língua e zap! Ele o pegou, mas cuspiu de volta. Eca! O que era aquela coisa nojenta? Apenas um mosquitinho, disseram eles. Se eu pudesse encontrar, suspirou ele, alguma coisa suculenta, mais doce. E então ele encontrou um arbusto de amoras. Uau! Que gosto perfeito! No dia seguinte, ele abriu uma banca de amoras para servir os outros amiguinhos exigentes. Eles se enfileiraram, rodeando todo o pântano. A felicidade do sapinho não tinha fim. Olha que alegria! E fim. Gostaram da história? Comente aí para tia Fran. Beijo, turminha! Turminha, agora que vocês aprenderam a história do sapo, vamos conhecer a música do sapinho. Vamos cantar com a tia Fran? Vamos lá? 1, 2, 3. O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa, não lava o pé porque não quer mais. Que chulé! E agora, se a gente mudando as vogais, como é que fica? Vamos cantar com o tia Fran? Vamos tentar ir mudando as vogais? Ece, nererê, nererê, neque, nesse, nerepere, nesse, merere, nesse, mete, nesse, mere, mas que xelê. Agora com a vogal I, isipi, niririri, niriri, bisipiri, miriri, misipiriri, miriri, misquixili, masquixili. E por aí vai. Vamos ensaiando aí, ó. Beijo!